No!
tia da dona Ana. Pode? Da dona Ana. E você, menina? Corre só quem estiver com medo. Brincadeira, adoro chantilha, já vim no cidade aberta. E você, Elza? Na Lapa. Ah, que vida da Lapa, né? Você trabalha com quem? Papá, pega no meu pó. Papá, você quer saber? Química. Química, cabeleireira. Temos quatro pessoas. Olha, você não é de mim.